Provavelmente Davi compôs este salmo depois de haver confessado seu terrível pecado de adultério com Bate-seba. Neste salmo, Davi reconhece como é feliz aquele que é perdoado e admite que, enquanto escondeu a sua culpa, sofreu muito. Por isso, resolveu confessar a sua falta e finalmente sentiu-se liberto do peso do pecado. Com sua experiência, o salmista nos aconselha: é melhor viver uma vida de obediência a Deus, pois o pecado não compensa. Sabe, brincar com o pecado é a pior das brincadeiras, pois pode resultar em morte eterna. Querido Pai, por favor, permite que Teu Santo Espírito nos mantenha sempre sensíveis àquilo que fazemos e que não é da Tua vontade. E permite também que, a cada dia, abramos o nosso coração ao Senhor em confissão e arrependimento. Em nome de Jesus. Amém.